Olá, olá, boa noite a todos, a todos e a todas. Estamos começando aqui mais um encontro Essas Mulheres. Meu nome é Sidney Manuel Ferreira, editor do blog Tabacaria, idealizador e apresentador do Essas Mulheres, também colaborador do blog Feminário Conexões e da revista literária Debarge. Estamos começando mais um Essas Mulheres. Hoje nós vamos receber aqui Renata Barcelos, pós-doutora em Língua Portuguesa e Literatura Brasileira, apresentadora do Pauta Nossa, programa da Rádio Mundial News, poetisa, escritora, tem também o seu canal maravilhoso no YouTube, o Barcelarses, enfim, tem uma história maravilhosa que a gente vai conhecer mais um pouco hoje, vamos conversar. Sejam todos bem-vindos. Boa noite, Renata. Já vou lhe chamar aqui para nossa live. Marlene de Faro, minha querida amiga, seja bem-vinda. Vamos aqui, então, já chamar a nossa super convidada que já está aqui para a gente fazer esse super bate-papo. Obrigado pela presença. Tudo bom? Está aí no sítio, é? Ah, coisa boa. Obrigado pela presença, tio. Direto de Blumenau. Bom, eu fiz o convite aqui para Renata. Marlene de Fásica, boa noite. Sene, prazer imenso de rever Renata Barcelos, querida do Barcelartes. Renata Barcelos faz um trabalho maravilhoso em prol da cultura da arte. Renata, você recebeu meu convite para entrar na live? Vanessa, minha prima, seja bem-vinda. Obrigado pela presença. Estou aqui, minha querida amiga Maria do Carmo. Seja bem-vinda, Maria do Carmo. Renata, você aceitou o convite? Aqui não entrou ainda. Caindo o convite? Vamos ver aqui. Vamos de novo. Mandei de novo o convite para você. Maria do Carmo, querida amiga poeta, escritora baiana, professora também, dando aqui um bonde para gente, para Renata, internautas, abraços poéticos. Obrigado, Maria do Carmo, seja bem-vindo. Abraços poéticos para você também. Renata, vê se. Te mandei de novo, qualquer coisa você sai da live, entra de novo, e quando aparecer uma mensagem pedindo para você participar, para entrar, você pede para entrar, para ver se funciona. Oi, Renata. Eu te mandei de novo, pelo jeito você não recebeu, ou caiu, como você está falando. Qualquer coisa você sai da live e entra de novo, aí vai aparecer uma mensagem que você pode pedir para entrar em live, você clica aqui sim para entrar na live para ver se está certo agora, para ver se está certo. Tenta sair de novo da live e entrar de novo.
Os deuses da internet são pervertidos de novo. Bom dia, vamos ver se vai dar certo. Vamos dar certo, cruzando os dedos. Enviei de novo, Renata. Eu sou a Marli Gordinho, minha tia. Seja bem-vinda, minha tia. Prazer vê-la aqui no Essas Mulheres, aqui na nossa live. Enviei de novo, Renata. Vamos ver isso. Leonita Fernanda, editora infinita, seja bem-vinda. Oi, Renata. Recebi sua solicitação, já dei, confirmei para você entrar na live, vamos ver se agora dá coisa, não? Os deuses da internet são pervertidos hoje. Nada, Renato. Não consigo. Não conseguiu receber o meu envio, Renata. Que coisa! Você já saiu da live e entrou de novo? Ah, vamos ver se agora entra. Boa noite, Leonita. Agora vai entrar. Oi, entrou, mas está com a câmera invertida. Em vez de estar Oi? projetando a mim, está projetando o guarda-roupa. Não entendi. Está me ouvindo? Boa noite. Estou te ouvindo, mas não estou conseguindo te ver. É que você tem que apertar É, aí então, é no. isso que eu não sei o que que aconteceu, porque está aparecendo é o guarda-roupa. Onde que eu mexo aqui na câmera? Não, tá invertida a tua câmera aí, tem um botãozinho que a gente aperta que a câmera vira a imagem.
A câmera? Não, aí ela fechou a imagem. Fecha. O pessoal que está aqui está conseguindo ver a Renata? Eu não estou conseguindo ver nada da Renata. Não. Só escuto. Não é. Também não entendi. Está aparecendo o guarda-roupa em vez de estar aparecendo a mim. Não entendi essa. Eu já fiz aqui várias vezes. Não sei aonde mexe para trocar. Se alguém souber aí, porque se mexer na câmera, ela fecha. Aqui, ó. Ela fechou. E como que inverte a câmera? Isso eu não estou entendendo aí. Deixa eu ver aqui. Eu vou entrar pelo outro. Lá no cabeçalho tem uma coisinha que você aperta para reverter, Renata. Ah. Mas aonde é isso? É lá em cima da no começo do cabeçalho da live ali. Se não me engano, tem um botãozinho que você aperta e inverte a imagem. Então. Tânia Orlando, seja bem-vindo. Estamos com um problema aqui de conexão aqui. Tá me ouvindo, Sidney? Tô te ouvindo. Ah, agora foi. Ah, e eu mexi no celular, eu tô com... Boa noite, gente. Eu já mexi em tudo aqui, eu não tava indo, eu não entendi, porque nunca aconteceu isso, perdão. Boa noite. Coisa da internet. Boa noite, agora foi. É, nunca tem uma seta pra direita e outra pra esquerda. Eu já tinha mexido nessa isso. Seta e não tinha ido. Isso. Boa noite. Estava projetando vocês estão conseguindo ver a imagem da Renata aí, o pessoal que está assistindo lá, e por favor, me dê um sinal se vocês estão conseguindo ver a imagem da Renata. Né? Se vocês estão conseguindo ver a imagem da Renata, a gente segue, porque eu não estou conseguindo ver, mas já me aconteceu isso por 2 semanas atrás, eu não conseguia ver a pessoa, mas todo mundo estava vendo, só eu que não via. Estão vendo a imagem da Renata? Marlene, que eu ouvi você dizendo, tá aí. O Sidney, lá da Academia de Braille, comandado pela Dionorá, casada. Bacana. Obrigada, Tânia, pela Marlene, presença. Vocês estão conseguindo ver a imagem da... Ah, Marlene está conseguindo ver a imagem da Renata? Ah, que bom. Só eu que estou aqui, não estou vendo, mas depois, quando eu salvo, aparece. Bom, Renata, boa noite, Renata, tudo bem com você? Boa noite. Eu quero começar agradecendo você por ter aceito o meu convite, uma honra recebê-la aqui no Essas Mulheres. Seja bem-vinda ao Essas Mulheres. Igualmente. Que legal. Então, vamos começar conhecendo um pouquinho mais da Renata, para quem não conhece. Renata da Silva Barcelos tem pós-doutorado em Língua Portuguesa e Literatura Brasileira pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. É professora do NAVE, no Rio de Janeiro. NAVE é uma escola, Renata? A NAVE é uma parceria do público com o privado. É a Escola Estadual José Leite Lopes. E a NAVE, porque é a parceria com a Oi Futuro. Ah, que legal. Ela tem cursos profissionalizantes. Eu sou da rede estadual. E lá tem a parte técnica de programação de jogos e multimídia. Ah, que bacana.
E também professora da Unicarioca, Universidade Unicarioca, né? Professora de língua portuguesa. É poetisa e escritora, também é correspondente do Instituto Geográfico do Maranhão, de Maranhão. É apresentadora do programa Pauta Nossa, maravilhoso programa Pauta Nossa, pela Mundial News, Rádio Mundial News, Rio de Janeiro. Eu já tive o prazer de participar do programa, é ótimo. Escreve apreciações sobre cultura. Oi? A Marlene também, várias vezes aqui. A Marlene também, né? Muito legal. Maria do Carmo também já participou, muito legal. Com certeza. A Renata também escreve apreciações sobre cultura, peças, exposições, documentários, filmes, na página do Facebook Barcelartes. É fundadora do Barcelartes, tem um canal no YouTube maravilhoso, Barcelartes, muito legal. Também escreve no site FaceTubes e também é colunista do jornal Terra da Gente. É autora de livros como Gramática, Contextualizada para Concursos e o book Poesia Virtual, Tchelo de Barros, Olhos de Lince, Tchelo de Barros, catarinense, Tchelo de Barros, escritor, poeta, artista visual, trabalho maravilhoso. Também está com um novo livro na praça, o livro Práticas Pedagógicas de Língua Portuguesa, Literaturas e Produção Textual, Organização e Participação de Patrícia Bastos. Vamos falar daqui a pouco sobre esse livro. Muito legal. Ô, Renata, você nasceu aonde? Eu sou... Você nasceu no Maranhão? Sou do Rio de Janeiro. Não, eu sou do município do Rio de Janeiro. Eu sou casada com um maranhense, e por isso que a minha vida lá é lá e cá agora. E é esse contato com o universo literário maranhense riquíssimo. E aí estou conhecendo um pouquinho, mergulhando lá nas águas maranhenses, mas eu sou carioca. Ah, que legal. Você é carioca, né? Eu sou marítima maranhense, por isso que você está... Muito bacana isso, aí você está fazendo essa, como você falou, esse mergulho na cultura maranhense, que é maravilhosa, né? Muito bacana, muito bacana mesmo. E falando um pouco, você desde de jovem, você sempre pensou que caiu para esse lado das letras, das artes, sempre pensou isso, fazer língua portuguesa, Renata? No universo do magistério, sim, porque eu venho de uma família, meu pai era do interior, e a minha vida agora é Rio, município, interior do Rio, Carapebus, que é o município, a cidade dele, e Maranhão agora por causa do campus. E aí pensando aquela ideia que se tinha, que a mulher era direcionada para o magistério. Então minha mãe e meu pai sempre partilharam dessa ideia, e vocês primeiro vão fazer normal, nós fizemos a formação de professores, e depois nós escolheríamos a área que queríamos seguir. E aí, ao longo do magistério, da formação de professores, eu acabei me encantando por língua portuguesa, pelo francês, e fiz a formação, graduação na UF, português-francês. Gostei e acabei ficando, enfim, fui estudando, pesquisando, e aí gosto muito da área, gosto de ensinar, desvendar os mistérios da língua. Sou linguista de formação, depois eu fui mestrado em linguística e depois doutorado em GAF, em estudos de linguagens. Aí fiz um estudo que, na verdade, foi inovador, porque não se tinha teoria sobre GAF, só sobre mal entendido. Meu orientador, Fernando Afonso, da UF, era estudioso de humor, mal entendido, na linha francesa. Eu acabei assistindo a um curso como disciplina avulso e acabei ficando pensando na gafe, porque era uma época que estava se cometendo muitas gafes no setor político, midiático, e aí fui registrando aquilo tudo e criei uma classificação. Isso deu um trabalho assim, enorme, porque eu me baseei na teoria do mal entendido para depois vir e teorizando tudo que dizia respeito à gafe, né? Complicado, mas foi bom. Que legal, Renata. E como é que aconteceu o Pauta Nossa na tua vida, para esse programa que é tão bacana, assim? Eu nunca imaginei que eu fosse parar na rádio. Mas foi, assim, quando eu comecei a escrever, e aí com contato com as academias, eu conheci o Carlos Rocha, que estava à frente do programa. Ele tinha um programa, programa Carlos Rocha, lá na Mundial News, junto, né, com a Cioli. Fui conceder uma entrevista no estúdio que é aqui no centro da cidade e conheci o Cioli, enfim.
e acabei ficando com uma coluna dentro do programa Carlos Rocha, voltado para cultura, para divulgação de peças, tudo que fosse a ver de interessante ao longo da semana, uma vez que o programa sempre foi esse horário de 2 às 4, ali às sextas-feiras. E dessa coluna, com a pandemia, eu acabei assumindo e virou o programa Pauta Nossa. Então, aos pouquinhos eu fui imprimindo o jeito Renata Barcelos de ser, e aí o programa assumiu uma dimensão muito grande, e assim, eu não tenho colaboração de ninguém. Eu que faço, corro atrás dos convidados, eu que agendo, Marlene sabe disso, a Maria sabe, você também, né, que já participou. É um trabalho, assim, de domingo a domingo, 24 horas, literalmente, que você faz o convite, agenda, monta card, e aí organiza o roteiro. Né, o Ascioli entra ali naquele momento ao vivo para participar, interagir com os convidados, mas assim, aí aos pouquinhos eu fui colocando, assim, formatando do meu jeito. E a tal ponto que acabou que ganhou uma proporção tão grande que o programa roda comigo aqui, às vezes no Rio, no Maranhão, no interior. Aí os convidados estão aqui, estão na África, estão na Europa, estão nos Estados Unidos. Não dava para ser voltada à pandemia e ser presencial, porque reduzi muito o programa, né? Só quem estivesse no Rio de Janeiro, no município, eu também teria que estar toda sexta-feira, obrigatoriamente, aqui, e a minha vida é uma vida cigana, e depois do falecimento do meu pai, mais cigana ainda, porque eu preciso ir para o interior da conta, né? De sítio, enfim, de terra, gado, enfim. Agora ainda tem outra função, né? Renata Rural. Né? Bota final de semana, um facão, um pedaço de pau. Levei uma corrida esse final de semana de uma ninhada de quero-quero, que nunca me aconteceu isso na vida. Dentro do pasto veio uma ninhada, só me dava aqueles rasantes, não saí correndo, porque se eu saísse ia ser pior, né? Aí ia acontecer hospital, com certeza. Me mantive ali. Tive que manter serena. Renato, suas mil facetas. Agora eu tenho que pensar em capim, em vaca, em bezerro, enfim, em questões que eu nunca imaginei cerca, né? Em tudo isso, que era meu pai que dava conta, lidava com tudo isso, e agora eu que estou lá gerenciando com a minha mãe para a gente ver o que acontece, né? Eu gosto muito. Mas é muito trabalho e eu não fui criada para entrar, atravessar a cerca, entendeu? Meu pai deixava a gente, olha, lá dentro é perigoso, só entra comigo. E agora eu tenho que entrar sozinha, quando muito eu entro com o Campos, né? Quando ele está no Rio, ele é que vai comigo supervisionar tudo, senão é eu e Deus, e vamos embora. Mas assim, eu gostei muito da rádio, assim, me achei, para mim aquilo é assim um curso de capacitação, Sidney, que não tem nem nome, eu acho que não tem mestrado, doutorado, pós-doc que dê conta do que a gente aprende ali no Pauta Nossa. Acabou que, por eu ser pesquisadora, acaba indo muitos pesquisadores, tá? A Marlene aqui, a Maria do Carmo, muito obrigada, Maria do Carmo, também sempre acompanho lá o programa do pessoal, que a Maria do Carmo também acompanha e divulga, eu gosto muito, que é o Tribuna Livre, muito de excelência também. E aí, assim, a gente acaba levando o pessoal da área de saúde, da educação, da muitos psicólogos, e sempre tento atrelar muito à sala de aula, porque essa é a minha realidade. Estou sempre pensando, por mais que seja a área de direito, né, como é o campus, e estamos no Setembro Amarelo, a questão do suicídio, então voltou a Ruth Borges semana passada para pensar essa questão. E aí, como é que o direito lida com, né, quando a pessoa comete suicídio, o aparato legal, tudo. Então, assim, na verdade, é para mim, é um grande curso aquilo dali. Eu adoro. Gostei, é uma cachaça. Gostei daquilo dali. É igual para mim aqui entrevistar aqui, viu? É uma cachaça também. Eu aprendo muito, é maravilhoso. Com certeza, a gente fica meio viciado. E aí a gente, não, mas isso encanta, né? E a gente poder dar o melhor. É nós podermos dar visibilidade às pessoas e levar informação. Então, assim, o programa Pauta Nossa é um programa cultural informativo e a ideia está sempre levando informação. Então, o caso agora dessa questão do abuso dos pais, né? O gerenciamento dos bens,
levei também já advogado, psicólogo para pensar. Então, isso tudo a gente precisa estar sempre pensando, está na sala de aula, na educação básica, na educação superior, a gente poder orientar esses alunos. Isso está na literatura, então a questão do suicídio, né? Por exemplo, tem um texto da Lígia Fagundi Telles, que é o Suicídio na Granja, Ana Clara, a Clara dos Anjos, se eu não me engano, esqueci agora o nome do autor da Clara dos Anjos, que está lá naquele período do pré-modernismo, alguém se lembrar aí, me diga, não é Monteiro Lobato, não, é outro nome, também tem a questão do suicídio. Então, assim, como que a literatura acaba retratando a nossa realidade, o nosso dia a dia, textos, às vezes, que foram escritos há mais de 30, 50 anos, se a gente tira a autoria e a data, a gente vai dizer que aquele texto é de hoje, pela atualidade da temática, né? E os autores já pensavam nisso lá atrás, há muito tempo, né? Sim, sim, sim. Sem dúvida, sem dúvida. E como é que começou o Barcelartes? Esse trabalho tão bom que você faz. O Barcelartes é dessas andanças todas nas academias. E aí surgiu a vontade, ainda não, com o Pauta Nossa já estava começando a eu participar lá no programa Carlos Rocha, e aí eu queria já fazer algo que tivesse, né, o meu jeito. O programa da rádio não pode ser um programa assim, totalmente acadêmico, temático, como um congresso, como um seminário, né? A gente precisa trabalhar e pensar que aquilo dali são para ouvintes das diferentes, né, camadas sociais. Enfim, e aí nessa dinâmica de ser um tema fechado, como eu faço no Barcelartes, e só com pesquisador, não estaria para ser ali na rádio. E aí eu crio, então, a ideia do Barcelartes é que em algum momento se transforme num instituto físico, quando eu me aposentar e eu puder me dedicar a um espaço com aulas de artes nas suas diferentes vertentes, que a gente possa fazer mesas redondas presenciais, como eu faço em instituições públicas, como na Biblioteca Parque, já fizemos, o último foi agora no Centro Cultural da Justiça Federal, fiz lá na Casa Josué Montelo, no Maranhão, presencial, foi muito bom, sob Sousandrade, no início do ano, em janeiro. Então, na verdade, o Barcelartes fica hoje, né, itinerante nos diversos espaços culturais, mas em algum momento para frente, para o futuro, eu pretendo que ele seja físico também. Que legal, Renata. Você falou aí da Clara dos Anjos, é do nosso grande Lima Barreto, né? Lima Barreto, isso mesmo. Agora me fugiu. Ótimo, meus alunos leram no início do ano, e é um texto pesado, né? É pesado, mas assim, muito atual. Muitas vezes a gente fica com receio de trazer esses textos para a sala de aula, e a UERJ vem quebrando barreiras quando trouxe a literatura, né, africana no passado, com Niketi, que é um texto também pesado, mostrando as questões das mulheres africanas, a violência, a questão da poligamia, como que a mulher mais velha, né, gerencia essas outras mulheres do seu marido. Agora veio com Anos de Chumbo, do Chico Buarque, vem agora com um texto pesado também, que é O Menino do Pijama Listrado. Então, são temas assim pesados, mas contemporâneos, e precisamos pensar nisso tudo. É verdade. Lima Barreto é um escritor de mão cheia, né? Como Triste... Com certeza. Triste Fim de Policarpo Quaresma, que é um livraço do braço. Esse texto aí tem que estar em sala de aula para quem trabalha terceiro ano. Não tem como fugir do Policarpo na entrada do ano, que é aquele período do modernismo inicial, pré-modernismo. É necessário a leitura. É um livraço, um livraço. Uhum. A Maria do Carmo escreve aqui: aplausos para os programas informativos culturais. Tribuna de Recôncavo, do Hélio Alves, faz um trabalho maravilhoso, Pauta Nossa e essas mulheres. Conseguimos fortalecendo a cultura em todos os nossos aspectos. Obrigado, Maria do Carmo, pelo comentário. Assina embaixo. Obrigada. Renata, continuando aqui com os tópicos, que a gente conversou muito sobre o que a gente ia conversar aqui nas lives, uhum. Você passou alguns tópicos aqui. Primeiro que eu quero abordar com você aqui é a importância, o domínio e a importância da língua portuguesa para os profissionais. Como é que você vê isso? Como é que você pode falar para a gente por que é importante a gente dominar a língua portuguesa, ou pelo menos para acesso profissional? Como é que você enxerga isso? Na atualidade,
verdade, Sidney, está muito complicado. Eu trabalho com muitos textos na sala de aula. Geralmente, eu abro ou fecho aula lá no NAVE ou na Uni Carioca, sempre analisando um texto, não só na questão da sua estrutura, o corpo do texto, a estrutura interna dos parágrafos, para além dos conteúdos. E a gente vê excelentes profissionais, alguns, né, de repente, eu já até entrevistei por aí, seja no Bacelar, seja no Pauta Nossa. Há um conteúdo, assim, de excelência, mas na hora de se apropriar da estruturação textual é complicado. Hoje, só para dar um exemplo, eu estava lendo um texto da área de direito do campus, e sobre antropologia e a contribuição na área de direito, as pesquisas e tal. Conteúdo excelente, mas quando abro o primeiro parágrafo, é um show do que eu digo, não faça. Queísmo, né? Não se deve repetir palavras e o brasileiro sofre do mal do queísmo. E aí é uma repetição de queísmo assim enorme, logo de cara, assim, no primeiro parágrafo. Então, assim, o que eu vejo, e aí a Maria do Carmo é professora também, entre outros que estiverem aqui nos assistindo, podem de repente escrever aqui para a gente fazer um bate-papo. A gente tem visto o ensino cada vez mais descer ladeira abaixo, esse novo ensino médio. Se a escola não é bem gerenciada pela equipe, não só da Oi, Renato. Estou te ouvindo. Disciplinas que contribuam para a formação, esse novo ensino médio só veio para ainda piorar, né, tudo que a gente já tem. Os índices das pesquisas a cada ano só vem mostrando o quanto, em termos de língua portuguesa, compreensão, interpretação textual, os alunos são cada vez mais fracos, e isso vai cair na conta da matemática também, na hora de ler o enunciado. Os alunos não entendem, eles sabem fazer muitas vezes a conta, né, a equação ali, mas não entendem é a dinâmica do enunciado, isso é problema lá com a língua portuguesa. E aí a gente tem visto, assim, para quem trabalha no ensino superior como eu, como é que as pessoas estão se formando e a escrita cada vez pior? O que que as empresas têm feito? Têm contratado professores para capacitar os seus profissionais, que são bons naquelas áreas específicas, mas não dominam, de repente, a língua portuguesa, e no processo seletivo. E isso eu sempre falo com os alunos, porque eu tenho um projeto na escola, eu tá até nesse livro que eu estou lançando, que você mencionou, da Práticas, né, Pedagógicas, chamado Dia Profissional, que é justamente para, né, ensinar a elaborar uma carta de apresentação, que a carta de apresentação nada tem a ver com currículo, currículo é um gênero textual, carta de apresentação é outro. Salientar a importância dessa escrita, desses documentos, e lá na hora da sua apresentação, em expressão oral, você não pode ficar usando gírias, enfim, né? Uma série de questões são assim, a gente tem visto como que os textos, não precisa ir tão longe, abre um jornal online, impresso, e nós vamos ver o nível da formação dessas pessoas. Então, assim, a gente precisa, assim, urgentemente repensar o ensino de todas as disciplinas, naturalmente, mas vamos pensar também a nossa língua materna, que é com ela que nós nos comunicamos. Sim. Hoje em dia a gente tem uma outra coisa que é a escrita cibernética, né, da internet, que tem um amontoado de Abreviação, abreviações os que complica mais memes. ainda, né? Ainda tem isso. Ainda tem essas intervenções, com certeza. O WhatsApp, que a gente vai abreviando tudo, vai usando, né, memes, enfim. A gente precisa sempre conscientizar os alunos que tudo tem o seu contexto. Assim como a gente coloca vestimenta adequada para cada situação, a língua também. Eu visto aquela língua para cada situação. Sim, até para a gente não perder a capacidade de argumentação, né, Renata? E isso daí é outra situação. O texto argumentativo cai muito, né? Cai na prova Enem, lá na produção textual. Isso é uma dificuldade enorme quando eu trabalho com os alunos lá do segundo ano. Eu já abro o ano letivo começando a treinar para a prova do Enem, em termos de, né? E a prova da UERJ também, que é argumentativa. Aliás, as provas tendem a ser argumentativas de produção textual. Mas quando a gente lida, de repente, com alunos que só chegam para a gente no, naquele ano, que é o ano da prova, das provas externas,
é complicado, porque chegam crus, colocar a tese, a sua opinião, o texto precisa ser impessoal, não posso colocar na primeira pessoa do singular, do plural, usar argumentos, eu tenho que ter leitura de mundo, eu tenho que ter uma bagagem sobre aquilo dali, porque como que eu vou escrever 25 a 30 linhas se eu não tiver conteúdo? Então, isso é um trabalho complicado, mas é um trabalho semanal de analisar texto e sentar com eles, assim, eles escreverem, produzirem texto e sentar individualmente com cada um para dar o feedback dos seus textos. Interessante. Esse seu novo livro, Renata, o Práticas Pedagógicas de Língua Portuguesa, Literatura e Produção Textual, ele é um livro que apoia os professores e outros profissionais exatamente com isso, de ajudar na construção dos textos. Como é que foi a ideia desse livro? É, a ideia do livro foi... Eu fui para essa escola, assim que eu terminei o doutorado em 2008 na UF, com essa pesquisa das GAFs, e a Secretaria de Educação fez contato comigo, porque eu já tinha feito um trabalho. Na verdade, quando o Cláudio Mendonça, que era o secretário de Educação, lá pelos idos de 2004, 2005, deve ser mais ou menos esse período, tornou toda a rede tecnológica, eu fui a primeira a conceder uma palestra ali online para a rede, para capacitar. Fiz material impresso, jornal na sala de aula. Eu sempre trabalhei muito jornal na sala de aula de língua portuguesa, na sala de aula de francês, que eu tenho duas matrículas, uma é português, outra é francês. E aí, quando essa escola abre, em 2008, o NAF, esse projeto, parceria público e privado, totalmente tecnológica, assim, é outro mundo, dia 19 de outubro, nós vamos ter o NAF de portas abertas. O que é isso? A escola abre para mostrar suas atividades, o seu funcionamento, e aí abre literalmente para a comunidade. Quem quiser ir, é só se inscrever, aparecer, fazer contato comigo, né? E tudo mais. E aí eu cataloguei algumas, né, uma parte dessas práticas que eu desenvolvi nessas três disciplinas que eu atuo. Língua portuguesa, produção textual e literaturas. Uma vez que temos as literaturas africanas, é lei, né, trabalharmos as literaturas indígenas. Para além disso, as brasileiras, né, porque nós temos um território vastíssimo e nós não estudamos, se a gente for pensar o que a gente estuda na escola e até na graduação de letras, é pouquíssimo, mediante o que a gente vai, quando a gente se entra nesse universo das literaturas e começa a conhecer as escritas dos outros estados também, que muitas vezes não estão lá nos livros didáticos, nem nas aulas de graduação. É lastimável. É lastimável mesmo, né? Isso é importante. E esse livro, ele já está à venda? A pessoa consegue encontrar na editora? Pela editora Autografia. É a editora Autografia ou comigo? Lá no NAF de Portas Abertas, é possível que a gente faça lá uma roda de bate-papo no dia 19, em algum horário. É que a gente ainda está montando a programação, mas depois eu divulgo na mídia. Eu fiz semana passada teve um congresso internacional na UERJ, aí eu fiz um lançamento já na quinta-feira, lá no CONIL. E aí, quando tiver agora algumas atividades pelas academias, também vou. Já fiz também pela Luso Brasileira, concedi uma entrevista, proferi uma palestra sobre literatura maranhense, e aí tinha acabado de chegar o livro, estava fresquinho, aí levei também para poder divulgar. Cara, que legal. Parabéns, esse trabalho lindo, Renata, é importantíssimo. A Marlene de Fábio escreveu aqui, mesmo, esse novo ensino médio é um assinte, é contra o desenvolvimento para a cidadania, para a emancipação e contra o conhecimento das áreas das ciências humanas. Assino embaixo, é isso mesmo, Marlene. Concordo plenamente, com certeza. E aí vai da administração, Marlene, para que o caos não seja maior da escola propor algo que dê uma burlada, vamos dizer assim, né, nesse novo ensino médio, que consiga ainda manter alguma qualidade, porque eu tenho visto por aí até títulos das disciplinas, os nomes das disciplinas bizarros. E assim, determinados profissionais trabalhando, ministrando disciplinas que não tem nada a ver. Imagina eu, letras, eu não danço nada. Imagina eu se tivesse que dar aula de dança. Ia ser a história da dança, com certeza, né? Porque dançar a prática, eu não danço nada. Eu ia dançar, era na hora de dar aula, literalmente. Então, assim, uns disparates que estão havendo, isso a gente precisa pensar seriamente. É, também tem visto aí disciplinas bizarras, assim, totalmente sem conteúdo, verdadeiras partituras, esse negócio triste, muito triste.
Renato, você participa de formação de professores? O que você pensa da formação dos professores? É urgente, participo. Ontem até estive com a secretária de Educação lá de Carapebus, que é o município, né, do meu pai, enfim, fui criada lá. E a ideia é colaborar lá também, não só divulgar o livro, mas levar um pouquinho da prática. O município trabalha com a educação básica, o primeiro segmento, mas assim, o que puder fazer e colaborar pela cidade também, que é a nossa, faço parte lá daquela história, com certeza. É, mas também faço formação, vou participar agora, eu acho que mês que vem vai ter uma atividade no CAP da UERJ. O pessoal que me assistiu lá no Congresso Internacional entrou em contato, devo propor uma oficina chamada Retextualizando Textos, né, a Literatura, algo assim, para a garotada de lá. Que legal, Renato. Então, quem quiser falar com você para dar formação de professores, Pode. é só entrar em Você pode contato? entrar em contato. Pode entrar em contato pelas redes sociais. Que legal. Procure a Renata, que com certeza vai receber um curso, uma orientação de formação de professores espetacular. A Renata tem muita história, tem um currículo É, fala por si Sidney. só. E aí eu vou fazer só uma parte aqui para acrescentar aqui. É, a gente oferece a formação, mas a gente precisa se capacitar também, óbvio, né? Se manter na leitura do, né, dos últimos estudos e assistir outros colegas também, pensando a formação da língua portuguesa, a formação dos professores, oferecendo capacitações. E o que que a gente tem visto por aí? Eu, a Patrícia, que me ajudou ali a organizar o material, enfim, as pessoas que eu tenho contato. As pessoas vão, né, se propõem a fazer formação de professor, apresentar práticas pedagógicas, e as práticas não são apresentadas, são apresentadas teorias da língua portuguesa, da literatura, e aí você fica assistindo, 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 se for online ou se for presencial, e aí termina aquilo, você fica com um ponto de interrogação assim, tá? E a prática qual é? Qual foi o trabalho efetivo, né, realizado já e com resultado, ou então que você propõe que nós façamos na nossa sala de aula? É isso Aí fica mesmo, outra legal. defasagem também. É verdade. A Marlene escreveu aqui, sim, isso mesmo, temos que nos mobilizar e muito, com urgência. A Marlene está para lançar um livro novo, acho que sai esse ano ainda, né, Marlene? Se É, você quiser estou falar o nome do acompanhando. livro, se você quiser falar o nome do livro aí, dê alguma informação para a gente, está saindo esse ano. Parabéns, Marlene está escrevendo sempre, não para, sempre inspirada. E a Maria do Com Carmo certeza. escreveu aqui. E a Maria do Carmo escreveu aqui, no ensino fundamental já sofremos as consequências do caos estrutural na área literária. Maria do Carmo, que dá aula para o ensino fundamental, né, sabe muito bem do que está falando, do que a gente está passando com a nossa É, a educação. gente pode, então, vou pegar o gancho da fala da Maria do Carmo para fazer aquele tópico dos livros que chegaram. Podemos puxar, então, para poder fazer já um Podemos link aqui com a fala da Maria? É, Maria do sim. Carmo, a gente não teve tempo de conversar. Eu sempre estou conversando com a Maria do Carmo, enfim, mas esse período de fechamento de bimestre, estou com trabalho até de lançamento de notas. O que que aconteceu? Não sei, Maria, se aconteceu aí na Bahia. A Marlene, de repente, pode, né, procurar saber aí no Sul, mas aqui no Rio chegaram os livros que são retextualizações. Macunaíma em cordel, Cortiça em cordel, e meu Deus, agora qual foi o outro? Divina Cortiça, Comédia. Macunaíma. Ah, Divina Divina Comédia Comédia. em quadrinhos, né? Em quadrinhos. Quando eu Isso. cheguei à biblioteca, eu tenho dado, né, tenho ministrado as aulas na biblioteca da escola, e aí a Patrícia veio me mostrar. No primeiro momento, ah, porque chegaram assim 100 exemplares. Aí eu olhei assim, primeiro fiquei assim estatelada, né, em choque. Depois a ficha foi caindo. Aí a pergunta, Maria, casando com a tua fala, é assim: os alunos não vão ter mais acesso aos originais? Vão ler as releituras? Que nível são essas releituras? E aí hoje em sala de aula, até para fazer um link com isso, na mesma hora eu falei, conversei com os alunos. Falei, né, que eu não estou subestimando a inteligência de ninguém e eu quero que eles leiam os originais. Então, por exemplo, terceiro ano, trabalha lá o quê? Graciliano Ramos, né, com a questão da seca no Nordeste, Guimarães Rosa, Raquel de Queiroz, dentre outros, né, a Lígia Fagundes Telles, não,
uma outra escritora que trabalha a questão também da seca no Nordeste, agora me fugiu, é uma mulher dentro dessa seara do modernismo. O que, que eu quis mostrar para eles? Imagina se eu dou para vocês lerem uma retextualização, uma releitura desses autores. Vocês iam perceber a diferença da escrita árida, como é a de Graciliano Ramos, não tão árida como é a Raquel de Queiroz, né? Guimarães Rosa. Olha só, são estilos diferentes. Ah, João Cabral de Melo Neto na poesia, quando pensa a questão do sertanejo também, da seca no Nordeste. É outro viés, outra estética. O que eu estou colocando em pauta não é a qualidade do material, né? Isso a gente precisa verificar também, obviamente, né? Mas é colocando em pauta, os alunos não vão perceber mais, não vão ter noção mais, contato com a escrita original dos autores, a estética, o estilo. Dei só um exemplo aqui, né? A questão da seca no Nordeste, pensar o nordestino, e cada um desses autores clássicos da literatura apresenta uma estética totalmente diferenciada para abordar o mesmo tema. Então, quando eu vou levar, quem faz a técnica da retextualização para mim, Sidney, são os meus alunos. Eles leem os textos originais e estão apresentando. Aí apresenta em forma de poema, em forma de música, como o terceiro ano fez homenagem a Gonçalves Dias, e eu levei para o Centro Cultural da Justiça Federal aqui no Rio de Janeiro, que é um espaço belíssimo, quem não é do Rio, né? O dia que vier, precisa conhecer, do lado da Biblioteca Nacional, é um espaço belíssimo, tem teatros ali também, né? A parte de exposição de artes, tem auditório para palestras, enfim, para tudo. Então, assim, eles fazem a técnica da retextualização. A Clara dos Anjos, na época, né? Fizeram música da Clara dos Anjos também. Então, assim, que nível de literatura, Maria do Carmo, a gente vai dar para esses alunos desde a educação básica? Eu sei que há alguns que defendem o seguinte: ah, é melhor ter contato com a releitura do que não ter contato com nada. Ou então, ah, foi da releitura do Cortiço, por exemplo, o Cortiço foi feito, o Mulato, e a Maria Firmina dos Reis, aquela obra da Maria Firmina dos Reis, ixi, gente, tá me dando é branco, tem um artista lá no Maranhão, que é o Irami, que ele fez a técnica da releitura, muito bem, e ele me presenteou para a biblioteca, os meus alunos usam também, através do quadrinho, o texto da Maria Firmina, o texto do Aloysio Azevedo, mas assim, aí defendem também. Ah, dessa releitura, né, do quadrinho, do cordel ou de outra forma, eu fui ler, me estimulou a ler o original. Vamos pensar o mundo que a gente está vivendo. As pessoas, de repente, vão seguir outros caminhos, nunca mais vão ler um livro na sua vida, né, literários, clássicos. A minha preocupação vai para além disso. Eu compreendo quem defende esses posicionamentos, é melhor ler do que não ler nada, ou então dessa releitura, eu fui ler o original, me estimulou, mas eu vejo a questão de uma forma muito mais profunda, mais ampla, e sobretudo a questão da estética, do estilo dos autores. É um assunto delicado, sim. Você me lembrou até uma história que aconteceu já há alguns anos, que fizeram uma releitura do conto do Machado de Assis, um conto maravilhoso, o Alienista, né? Sim. Pegaram o texto e refizeram o texto, explicando tudinho, tudinho, tudinho. Parece aquele caso da piada que você tem que explicar a piada para a pessoa entender, né? Que, na verdade, você tira ainda mais um texto do Machado, com todos aqueles recursos que ele usa, você tira toda a força do texto, né? Você vai querer... Com certeza. A gente montando um texto, vai querer explicar cada situação, né? Nessa leitura que fizeram, você quebra o texto, você tira a força do texto. Né? Lembro que deu uma polêmica grande na hora, esse negócio como você falou, de retextualização é muito delicado quando você tira do leitor com o contato da obra original ali, que ele possa entender todos os recursos que o autor tá utilizando, toda a argumentação dele, isso é sempre delicado. Eu tenho uma preocupação, Renata, eu já falei isso aqui em Gonzales, quando na garotada quando começa essa leitura que joga de cara para eles clássicos, talvez isso ele não seja devidamente preparado, né? Eu já pensei, talvez seja melhor ler leitores, não uma leitura, não tô, uma leitura qualquer, mas uma leitura que ele consegue, de acordo com
É. Contexto que ele é, vive, tem que adequar. Com o contexto que ele vive, né? Com a realidade que ele vive, né? Uma criança, uma adolescente. Uhum. É o primeiro passo para ele entrar em contato com a literatura. E depois, sim, mais tarde, ele vai passar por esses casos que a gente conhece, assim. Eu tenho essa preocupação. Às vezes você joga de cara assim, um leitor clássico, um Machado de Assis, que é maravilhoso, mas às vezes você senta lá, dá um choque, ele não consegue se conectar, você mata ele para ler Machado de Assis depois, porque ele vai achar que isso é uma coisa distante, que ele não vai alcançar nunca. Né? Eu tenho essa preocupação. Não sei como é que você vê isso, não, Renata, não, na hora da primeira vez. Com certeza, não. Isso daí precisa ser uma preocupação. A grande questão é o professor ter a sensibilidade de adequar a série, por exemplo, um nono ano, um oitavo ano, trabalhar textos assim como o Cortiça, pesado, não vai entender, né? Memórias Póstumas, é pesado. Então, assim, por que que não usa os contos e as crônicas e textos mais leves lá do romantismo, né? Que são uma leitura de mais fácil entendimento, não tão complexos. A grande questão é que as pessoas, às vezes, não sabem adequar para a idade o texto e a profundidade do texto. Então, assim, temos tantas crônicas, contos, romances, que são mais, né, mais leves as leituras, não tão complexas, que poderiam ser utilizadas. Por exemplo, a Clarice Lispector, vários textos, né, desses curtos, de contos, enfim. Hoje eu trabalhei, só para ilustrar aqui, com o segundo ano, Mineirinho, da Clarice Lispector. E aí eu já trabalhei pela técnica da retextualização. Mas eram duas professoras fazendo uma leitura dramatizada, mas o texto original ali. Aí coloquei legenda, porque eu tenho alunas que são surdas também, e aí eu tenho que ter cuidado de colocar material sempre com legenda. Tenho um intérprete em sala de aula acompanhando também o serviço. Mas, assim, eles tiveram uma dificuldade enorme. Aliás, que não conseguiram entender toda manhã, eu vou voltar ao texto, deixei como tarefa de casa, porque nisso eu estou fechando nota, chamando um a um para comentar produção textual, eles ainda estão apresentando trabalhos esse bimestre, o que, que eu fiz com eles? Segundo ano, no terceiro bimestre aqui no Rio, se trabalha o parnasianismo, que são aqueles textos pesados, né? A poesia, Olavo Bilac, Raimundo Correia, né? A Júlia e tudo mais. E aí, o que, que eu estou? Para incrementar, eu estou trabalhando os contos e as crônicas que vão de diferentes escolas literárias. E aí cada dupla está apresentando um autor. Marina Colasanti, Marta Medeiros, né? Luiz Fernando Veríssimo. Então, fiz um pupurri para eles, Lígia Fagundes Telles, e eles foram selecionando um conto para apresentar e comentar o autor também. Pelo menos para eles terem uma noção para irem para o terceiro ano também. E a gente percebendo características ali do romantismo, realismo, são escolas que eles trabalharam agora no segundo ano. Que legal, Renata. É isso mesmo, parabéns. Aqui, a Tânia Orlando escreveu aqui, não sou da área, mas concordo e vejo o que está acontecendo, infelizmente. Mas, felizmente, pessoas como você estão trabalhando para mudar tudo. A Tânia Orlando, que é da área de ciências exatas, da física, pesquisadora. Estou conversando para trazer a Tânia para conversar aqui com a gente, vai ser uma conversa maravilhosa. Com certeza. E a Marlene falou aqui para a gente, o livro dela sai em novembro e se chama Um Corpo que Goza Não Envelhece. Promete o livro da Marlene, que é uma ótima escritora. Quero você lá na rádio, Marlene, para lançar o livro, comentar um pouquinho do livro quando for lançar. Ah, e aqui que está comigo aqui também, Marlene. Fala, pode contar comigo também, vou adorar falar sobre o seu livro novo. E a Tânia Orlando aqui também falou, tira a capacidade de pensar. Assina embaixo, Tânia com Orlando, assim nós estamos conversando. E a Maria do Carmo, nossa amiga professora poeta baiana, escreveu, parabéns, Renata, excelente reflexão. A leitura do original deve anteceder a releitura, visando uma reflexão crítica. Assina embaixo, Maria do Carmo. Ah, também. Se for para fazer um estudo comparativo, vale a vinda desses livros. Senão, eu não vejo sentido algum. É isso mesmo. Renata, eu vou fazer agora um quadro aqui que já é tradicional das nossas lives, que se chama Alba Essas Mulheres, na qual eu faço uma pequena homenagem a mulheres cuja história precisa ser lembrada, resgatada, como a gente vive num país machista, misógino mesmo. E a história é sempre contada pelo homem branco, e as mulheres são colocadas
no andar de baixo da história, né? não se dão valor, o devido valor. E são mulheres que vale a pena a gente falar, porque são mulheres que abriram portas, deixaram um legado maravilhoso, né? Abriram portas daquele jeito, botando o pé na porta, ou quebrando a porta, mas deixando seu legado na história. É importante falar deles. Assim. Eu tenho o maior orgulho desse quadro aqui das lives, porque é a história do Brasil contada pela ótica dessas mulheres, é tudo que essas mulheres passaram, fizeram, construíram. Eu comecei essa homenagem com a minha conterrânea, catarinense Antônia de Barros, foi uma mulher extraordinária, escritora, jornalista, educadora, política, primeira política negra do Brasil, primeira deputada negra do Brasil, está na década de 30, uma história maravilhosa. Passei por mulheres fantásticas, mais de 100 mulheres homenageadas, assim, de todas as regiões do país, mulheres com histórias maravilhosas, Cecília Meirelles, Pagu, Carolina Maria de Jesus, de todas as áreas também, já falei da Maria Aragão, uma maranhense médica, maranhense com uma história fantástica, enfim. Falei de mulheres extraordinárias aqui. Na semana passada, por exemplo, eu falei de Andradina de Oliveira, que foi uma escritora gaúcha, dramaturga. Você comentou Andradina? Ah, eu sou louca, eu sou pela Andradina. Depois eu comento. A Andradina é fantástica, uma história maravilhosa, uma mulher, uma feminista incrível, lutando pela mulher, pela direita à mulher à educação. Andradina é espetacular. Tive o prazer de homenageá-la semana passada. E hoje eu vou falar de uma maranhense espetacular, a Mariana Luz, né, que era conhecida também como a poeta das flores, a poeta dos versos tristes, por causa das suas temáticas, dos seus poemas. Mas ela também era conhecida como cigarra, porque ela cantava, dançava e tocava vários instrumentos, enfim. E era uma multiartista, assim, que ela, além de escritora, escritora, poeta, como eu já falei, era atriz, dramaturga, teatróloga, artista plástica, enfim. Uma mulher que fazia muitas coisas, assim, uma mulher incrível, também defendendo as mulheres, defendendo ela como mulher negra, defendendo a sua condição de mulher negra, que era, sofria muito racismo, tudo que a gente sabe que esse país ainda fez naquela época, ainda faz com a população negra. Infelizmente. Assim. Infelizmente. A Mariana Luz, que se chamava Mariana Gonçalves da Luz, nasceu na cidade de Itapicuru Mirim, interior do Maranhão, em 10 de dezembro de 1871. Veja só, lá no século XIX, 17 anos antes da Lei Áurea, e faleceu em 14 de setembro de 1960. Era filha do tabelião João Francisco da Luz, era um descendente português, e da dona Fortunata Gonçalves da Luz, tá? E era filha de uma escrava liberta, a dona Mariana, né? A Mariana herdou o nome da avó, dona Mariana Francisca da Conceição. Desde criança, a Mariana já escrevia, viu? Ela escrevia até que, com 10 anos, o pai dela descobriu que ela andava escrevendo e proibiu ela de escrever. Não, filha minha, não escreve, que esse negócio de escrever para mulher não faz, não é certo, não é compatível com mulher, negócio de mulher é outra coisa. É aprender a cozinhar, fazer bordado, nada de escrever. Há quem disse que Mariana ia parar de escrever, né? Ela começou a usar um pseudônimo lá. Na época, ela usou Hector Moretti, um pseudônimo, assim, continuou escrevendo. Aos 11 anos de idade, ela já tinha uma escolinha em casa, que ela dava aula para os filhos dos vizinhos e dos parentes. Uma escola de alfabetização. Era só com 11 anos de idade. Com 13 anos de idade, ela era já uma artista plástica reconhecida, requisitada, assim, com o trabalho dela, as produções artísticas, artesanato, assim. Sucesso. Aí, até nos jornais lá de Maranhão, assim. Aos 18, ela escreveu a primeira crônica para um jornal. Aí ela não parou mais de escrever para jornais, para revistas, participou de várias associações literárias. Foi, por exemplo, correspondente da revista Lírio, uma revista importantíssima lá no começo do século passado, de Pernambuco, Recife, uma revista feminista, comandada pela Amélia Bivilacqua, que eu já até homenageei aqui nessas mulheres, uma mulher fantástica também. Tinha lá também a Edviges de Sá Pereira, que eu também já homenageei aqui, uma revista Lírio muito importante. Então, ela começou com essa
escrevendo bastante. Mas ela também começou a fazer o quê? Teatro. Ela tinha um grupo de teatro que se apresentava na casa dela. Tá? E em 1933, ela fundou um teatro, a Casa Espetacular Teatro Santo Antônio, lá em Itapicuru. É, e fez um sustentado, viajar pelo interior do Maranhão com as peças delas, peças que tratavam da condição da mulher, satirizava os políticos, né? As maldades políticos, né? Falava dos costumes, da formação moral lá do homem do campo lá do interior do Maranhão. Fez muito sucesso, sim, por lá, era super requisitado também. E ela participava de todas as etapas da peça, viu? Escrevia a peça, dirigia, responsável pelo figurino, atuava, cantava, fazia tudo, né? E foi assim, com essa carreira legal no teatro também, bem bacana, assim. E também era muito envolvida, né? Como uma pessoa com consciência social, consciência de classe que ela tinha, ela se envolvia nas questões políticas da cidade dela, assim. Questionava lá a situação complicadas, classes menos favoráveis, sobretudo os professores, reclamavam dos baixos salários dos professores, né? Reclamavam dos atrasos do salário, chegava a ficar 2 anos com o salário atrasado. Então, uma ideia, né? Um absurdo, né? E sabe como é que é? O professor não precisa receber, né? Vai num pé de goiaba, né? Vai pescar. Essa loucura, o professor é maltratado desde sempre, né? Não só professor, como toda a classe operária, né? Enfim, ela sempre ativa. Assim. E claro, por causa disso, ela sofreu muita perseguição, né? Muita perseguição, pessoal boicotava ela, tal, começou a boicotar, recebia artigos ofensivos na imprensa, de anônimos e de jornalistas, enfim, sofreu um bocado a Mariana Luz. Mas continua a vida dela, assim, né? Lutou muito para ter seu livro publicado, não tinha condição financeira, né? A escolinha dela não conseguia se manter porque sofreu esse boicote. Ela tinha muita dificuldade. Cheguei para São Luís para tentar alguma coisa melhor. Mas ela queria publicar o seu livrinho, o seu livro de poesias, né? Tanto que aí, no final da década de 40, ela fez um livro artesanal, o livro Murmúrios. E com esse livro, ela se candidatou à Academia Maranhense de Letras. E se elegeu em 1948. Foi a segunda mulher a entrar para a Academia Maranhense de Letras. A primeira foi a Laura Rosa. E a posse foi em 1949. Foi uma posse com muita festa, teve até repercussão nacional. E ela até, quando foi fazer o discurso de posse, ela não pôde fazer, já estava com a idade avançada, com um problema muito grave de visão. Ela teve que pedir para um colega lá, acadêmico, para ler o discurso dela, assim. Mas de muita luta, assim. Ela conseguiu o mesmo emprego dela como professora municipal, já com mais de 70 anos, 1941, muita luta, muita dificuldade, né? Ela nunca teve filhos, mas tinha filhos adotivos, cuidava de um monte de criança, assim, tinha essa preocupação, a Mariana, sofria muito, como falei, nem na velhice o pessoal poupava ela, né? Jornalista, o pessoal sempre criticando, ainda ganhou uma peste de bruxa. Bruxa, o pessoal falava que quando ela passava, as plantas murchavam, as crianças ficavam doentes, conseguia matar a cobra só com o olhar, todas as coisas assim, além do racismo que ela sempre sofreu, assim. Mariana Luz teve sempre essa dificuldade. Como eu falei, ela tentou publicar o livro, não conseguiu, chegou a pedir ajuda para os conterrâneos, até para governadores, até para o governador de São Paulo, Ademar de Barros, né, que era governador de São Paulo na época, em 1951, chegou a pedir alguma coisa, uma ajuda para tentar publicar, mas não conseguiu. Aí, em 1960, lá, um jovem do Centro Acadêmico da Faculdade de Direito do Maranhão se esforçava, vamos tentar publicar esse livro da Mariana, né, e conseguiram, com uma pequena tiragem do livro Murmúrios. Que pena que não deu tempo da Mariana ver esse livro em mãos, que ela faleceu em 1960, em setembro, e o livro saiu um pouco depois. Uma pena, ela não pode ver esse sonho realizado. Mas, enfim, a Mariana Luz é uma mulher extraordinária, assim, uma poeta maravilhosa. Como falei, era uma poeta intimista, um texto muito, muito, muito forte, mas também era uma crônica, uma cronista da vida social, aquela vida, as dificuldades, assim. A poesia também tem muito dessa dela, de engajamento. Eu até separei um poema aqui para ler dela, que eu acho maravilhoso,
que se chama Quadros, que eu vou ler aqui agora. Presta atenção nesse poema, como esse poema é super atual. Foi escrito em 1904, mas continua super atual, infelizmente. Quadros. Sou o teclado eburne no piano, sob os dedos da bela aristocrata, e logo após escuto as estrofes de um tocante doce serenata. Tudo nesse salão onde a riqueza reúne da elegância a fina flor. Respira, respira do prazer a pura essência. Aí não tem entrada a dor negra, a negra dor. Ouve-se vozes frescas, lábios rosas, soltam risadas francas, argentinas, que vão perder-se em moitas perfumadas, onde desabrocham flores peregrinas. Entretanto, a porta, macilenta, triste mendiga nos degraus sentada, beija o filhinho adormecido e estende a mão pedinte e descarnada. Um lindo poema da Marlene, pungente e atual. Foi escrito em 1904, saiu lá na revista O Rosariense, e é um poema super atual, infelizmente. Assim. Mariana Luz, presente. Se você quer fazer algum comentário, fica à vontade, Renata. Sidney, você escolheu uma maranhense, e aí quando eu digo, né, e defendo que são literaturas brasileiras, é porque o contato agora, eu faço parte lá do GELMA, que é um grupo de pesquisa de escritores maranhenses da Universidade Federal do Maranhão, coordenado pelo Dino Cavalcante, professor Dino. Lá está o José Neres, que é um grande também estudioso das literaturas brasileiras, e aí o viés, sobretudo, dos escritores maranhenses. O que eu quero dizer? Lá temos a Maria Firmina dos Reis, que é outra grande mulher. Sim, a Maria Firmina dos Reis. Foi estudada inicialmente pelo Nascimento Moraes, eu conheço a neta dele, aliás, ela participou aqui da feira, né, da Flip ano passado, uma mesa do Bacelartes, com outro grande pesquisador da atualidade, que é o Agenor, o professor Agenor. O livro dele assim, traz com muito mais profundidade os conhecimentos acerca da Maria Firmina dos Reis. E aí, ótima sua lembrança. Eu tinha visto, quando eu fui pensar as mulheres maranhenses ali, né? São muitas mulheres que já passaram pelo Maranhão, que foram esquecidas. Então, a Mariana Luz, ela teve um reconhecimento na época, o livro foi publicado, ela não teve, né, como você bem disse. Ela publicou em muitos jornais importantes do Brasil todo, inclusive aqui no Rio, no Ceará. Enfim, ela tinha uma visibilidade em vida, mas quando falece, ela caiu no apagamento, no esquecimento total. A Maria Firmina também, na época, ela tinha, né, um conhecimento, transitava ali no interior do Maranhão, era muito dedicada, as duas têm três questões em comum. Era voltada para o magistério, a questão da educação, o jornalismo e a literatura. Então, elas duas transitavam nessas três searas, né, da cultura. E aí a gente vê como que a Maria Firmina volta, né, com força total, já caiu questões nos vestibulares, está no livro didático, e a Mariana Luz não. Adorei saber aqui, semana passada eu ia assistir, mas não deu, porque eu estava lá no evento da UERJ, do Congresso Internacional de Língua Portuguesa, que é a Andradina de Oliveira. Andradina de Oliveira, as pessoas deveriam ler Andradina, a importância social. Ela foi a primeira mulher que levanta a bandeira e escreve divórcio em forma de pergunta. Né? Ela é tão perseguida que ela enlouquece. Ela sai do país, quando volta, ela já volta já direto para um hospício, literalmente, né? Para se tratar, porque ela ficou perturbada, de tanto que ela foi perseguida pelos ideais pelos quais ela defendia e esses livros que ela escrevia, que eram polêmicos, dentre eles, o divórcio. Então, ela já pensava em divórcio naquela época, né? E teve uma história de vida também triste, o filho morreu, né, muito doente, enfim. Eu gosto muito da Andradina, deveria ser outra mulher também, ser trabalhada na escola, e não é. Então, assim, se a gente pensa o Maranhão, como eu estou vendo agora, vivenciando lá, né, os autores contemporâneos, como que esses pesquisadores, como o Dino, o Neres, né, o Mauro,
entre outros pesquisadores que lá têm, dominam de fato não só a literatura maranhense, mas a literatura, as literaturas brasileiras, enfim, você pergunta, eles sabem, discorrem sobre a Luísa Azevedo, enfim, né, sobre Ferreira Goulart, que também é maranhense, e aí não só eles, mas dos outros estados. O que eu quero mostrar é assim, eu em contato com essa, né, com a realidade do Maranhão literária, como que a gente não conhece o Piauí, né, o Amazonas, o sul do país, que está aí, né, a Marlene, a Bahia, que está aqui, né, representada pela Maria do Carmo, seja ao longo, né, das escolas literárias, seja hoje na atualidade. Então, assim, há muitos Brasis em forma de literaturas que nós não conhecemos, nem dos autores da contemporaneidade, nem outros autores. Isso é importante a gente, né, trazer. E hoje, uma grande contribuição da pandemia que veio ficar, que é bom, que veio para acrescentar, é isso daqui que a gente está fazendo agora. Você está aí, eu estou aqui, o pessoal está cada um, né, no seu espaço, e está acontecendo. Então, assim, os congressos online, né, híbridos, né, então isso é muito bom. Então, isso está fazendo circular e fazendo as pessoas serem conhecidas, né? Hoje a gente conhecer, como eu tenho conhecido tantos autores africanos, participado de discussões por causa do online. Então, assim, a gente precisa mesmo colocar essas pessoas, né, na mídia. E essas pessoas precisam também se fazerem vistas, né? E os pesquisadores precisam resgatar essas pessoas, a Andradina, a Mariana, né, dentre outros escritores pelo país afora que a gente não conhece e que foram importantes para a formação da história do país literária. Né? O Raimundo Correia escreve sobre, né, enaltecendo o trabalho da Mariana Luz. Mariana Luz, ela fica entre, né, o final do século XIX e início do século XX, e ela tem um pé lá no parnasianismo. A obra dela é dividida, né, se a gente for analisar, entre produções voltadas, né, no estilo parnasiano e produções voltadas no estilo simbolista. Então, apesar de toda essa crítica, engajamento social, né, esteticamente falando, a obra dela é dividida assim, entre, né, o olhar parnasianista, o olhar simbolista, e como que ela foi perseguida também por discriminação racial. Aos 75 anos, ela sofreu uma discriminação assim horrorosa por uma pessoa pública, né, que veio publicamente falar, tecer horrores dela, em, né, não só em termos raciais, como em outras questões. Então, veja só como que era a sociedade da época, e não foge muito à atualidade, né, os disparates que a gente vê por aí, vem a mídia e a gente fica sabendo, né? Mas foi muito boa, gostei da sua lembrança da Mariana Luz, precisamos ler. É, quem também pesquisa muito sobre a Mariana Luz é a escritora Jussei Santana e a filha dela, Gabriela Santana. Eu conheço, ela é presidente agora da Academia Ludovicense, a Jussei. Existem outras também, Gabriela, agora o nome dela, sobrenome dela me fugiu. Existem poucos pesquisadores, mas a Jussei fez uma obra, se não me foge a memória, entre vida e obra, de mais de 400 páginas. É. Ela fez um tratado, né? É bacana, Jussei, parabéns, até fiz contato com ela. Ela até me enviou uns materiais, uns vídeos para eu assistir sobre a Mariana Luz. Aí fui pesquisar também quem na atualidade, né, academicamente, tem estudado a Mariana Luz. Tem alguns, José Neres também já fez também um trabalho acerca da... É um livro, na verdade, sobre a Mariana Luz. Sim, sim. A Jussei, a filha da Jussei, é Gabriela Santana, que também pesquisa a Marlene dos Santos. Não sei se essa Gabriela está pensando. Isso mesmo. Deve ser mesmo. Tá certo. Que legal. A Marlene escreveu aqui, vou sim, com prazer, para ambos. Está falando do livro dela, quando ela lançar. Oba, Marlene, vamos adorar ter você. E aqui a Anila escreveu aqui, como são Brasis? E ela completou isso, continua esse racismo estrutural. Verdade, Anila. Obrigado pelo comentário, Anila. Seja bem-vinda. Contando nosso bate-papo aqui, Renata, com os tópicos que você que levantou para a gente conversar aqui, a gente vai conversar agora sobre o ensino das literaturas africanas e indígenas nas escolas brasileiras. Você, como é que você vê isso? Acho que a gente está faltando, porque ainda correr um caminho ainda para ter um ensino
legal da literatura efetivo. africana indígena na escola, né, Renata? Com certeza. E aí voltamos àquela questão inicial. Falta, urge, formação dos professores. Eu me formei na graduação em 96, na UF, e aí essa lei ainda estava, né, tramitando, entra em vigor quando eu saio, né, oficialmente da graduação e vou para a sala de aula, que assim que eu terminei, eu passei no concurso, fui chamada para assumir a matrícula do Estado. E aí, assim, foi eu que fui correr atrás de uma formação minha, né? Porque se eu fosse esperar, eu não ia ter essa formação até hoje. Então, hoje, por causa do Bacelar Artes, né, que eu faço várias mesas, agora sábado mesmo, eu fiz sobre a África, pensando a África, não só as literaturas, mas pensando língua, a política, né? Este final de semana foi dia de homenagem ao Agostinho Neto, que tem uma importância, né? Ele foi ali presidente, mas ele foi escritor, então, através da sua escrita e do cargo que ele estava exercendo, ele abre as portas, né? E faz mostrar uma África de escritores, né? Então, vamos dizer assim, ele abre essas portas aí para que as pessoas, os angolanos, entre outros, surjam e apareçam. Mas a gente vê, assim, o problema no Brasil é muito sério com relação a todas as áreas da formação. Tem professor aqui de física, química, né? Pelo que você disse. E aí, nas literaturas, mais ainda. Nas africanas, os livros didáticos já vêm com alguma questão, mas vem assim, muito ainda sucinto. Pepetela, Agostinho Neto, né? Mia Couto, Agualusa, que esteve lá no Maranhão, está sempre no Brasil, enfim, né? Aqui no Rio, concedendo entrevistas, assim como Mia Couto, a UFRJ, entre outros espaços. Mas, assim, a UERJ, quando traz a Chiazinha no passado com o romance Niquete, poxa, é um abre-portas excelentes para pensar que formação é essa que o professor lá na educação básica, no terceiro ano, né, seja público, seja privado, está ministrando, como é que está sendo trabalhada essas literaturas africanas? O que, que eu faço com os meus alunos? Eu faço uma compilação de autores, né, de cada país de expressão de língua portuguesa, peço para eles falarem um pouco do contexto socioeconômico, político daquele país, para eles conhecerem quem é Angola, quem é Moçambique, né? E depois trazendo os autores aqui. E aí temos, né, agora dois grandes nomes, né, das expressões de língua portuguesa. É o Beni, que eu vou trabalhar alguns livros deles agora no quarto bimestre com os alunos. O Ernesto Muamba, na poesia. O Beni, na prosa. Dentre outros nomes que a gente tem ao longo, né, agora há uma dificuldade muito grande ainda de se pensar e fazer contato, até para entrevistas, seja no Pauta Nossa, seja as mesas lá mais acadêmicas do Bacelar Artes, do pessoal do Guiné, Bissau, né, o pessoal lá do Equatorial, é complicado. Apesar de toda a mídia, a gente ainda tem dificuldade de chegarmos a esses outros países de expressões de língua portuguesa. Então, assim, a gente precisa galgar muito. E se a gente for pensar as africanas com relação às indígenas, aí, então, as indígenas as pessoas não dominam mesmo. É uma invisibilidade total para os povos originários. Eu entrevisto muito, né? Você acompanha meu trabalho, a Marlene aqui, a Maria. Tá, sempre que é possível, eu estou colocando, né, em pauta, trazendo para o Pauta Nossa, para o Bacelar Artes, porque a gente precisa levar para a sala de aula e desmistificar. Né? Índio, né? São povos originários, né? O Brasil foi invadido, não foi descoberto. Quem são eles? Né? O que, que eles pensam hoje? Então, assim, neste livro tem uma grande entrevista do Poraquê Munduruku, que é um grande pesquisador, além de ser escritor também. Ele trabalha também com jogos, né? Sempre pensando nas culturas indígenas, no caso dele, a etnia e Munduruku. Ele é um grande parceiro, né? Assim, eu preciso de entrevista, algo, fiz uma grande entrevista por escrito, porque a gente precisa dar visibilidade, mostrar a importância, que não é uma etnia só, né? Todo mundo num pacotinho linguístico, cultural, literário, cada um tem a sua, né, etnia, formação, línguas diversas. Há um professor da Bahia, que ele esteve agora, por acaso, no Maranhão, lançando um material de uma dessas etnias,
Ele faz um trabalho, Sidney, belíssimo. Eu acho que é um dos poucos pesquisadores que, assim, vive, ele respira culturas indígenas 24 horas, que é o professor Francisco, lá da Universidade da Bahia. Ele está sempre em algum lugar, né, embrenhado nos povos originados, pesquisando as línguas, as culturas. Os escritores, poetas indígenas, ele faz a transcrição na sua língua originária, que tem lá o grupo de pesquisa dele, né, a equipe dele, e transpõe para a língua portuguesa. Ele gentilmente já me cedeu um trabalho, um desses livros para eu trabalhar com os meus alunos, e até para a gente fazer uma correlação com as literaturas africanas, haja vista que há uma certa similaridade, porque eles são muito atrelados à flora, à fauna, ao contato com a natureza, né? Eles dialogam muito nesse sentido, que é diferente do nosso olhar, né? Da nossa produção escrita aqui, né? Enquanto brasileiros, né? Não povos originários. Mas, assim, quanto às indígenas, a gente está assim, é grau zero, praticamente. É difícil, a gente tem muito que caminhar. Ano passado eu levei para o Nave de Portas Abertas uma indígena aqui da aldeia do Maracanã, a Tainá, para fazer um bate-papo lá com os alunos, gravei, está gravado lá no Bacelartes, porque precisamos pensar ainda a invisibilidade, o dizer não a eles, o censo do IBGE, né, o pessoal, e aí, dito por eles mesmo, entrevistando, né, lá no Pauta Nossa, os licenciadores iam às casas, né, os indígenas no perímetro urbano, ué, mas você é indígena? Você não está, né, de cocá, você não está de tanga? Sabe, umas perguntas assim, esdrúxulas. Então, quantos indígenas também não foram, não saíram nesse censo, por total falta de formação, entendimento do que são eles? É grave a situação, é muito grave. A questão dos grileiros, enfim. Quando a gente entrevista, a gente vai vendo que cada povo, né, tem lá a sua história. Sim, sim. É importante, a gente não pode deixar. Não pode deixar isso morrer, né? Entender indígena, conhecer a cultura africana e cultura indígena é importante. É a nossa história, é a nossa construção que está ali, é importante. Né? A gente nos entender como gente. Com certeza. Porque é a nossa. Que é ser brasileiro, né? É uma pena. Mas vamos na luta, vamos aí. Então a nossa briga agora contra o marco temporal, que tem que. Essa idiotice do marco temporal, vamos que vamos, temos que lutar, temos que levantar a bandeira desses povos que a gente precisa, temos uma dívida enorme com eles, assim, importantíssimo. A Maria do Campo, perdão, te interrompi, Renata, você falar alguma coisa? Não, eu só confirmando, com certeza a nossa dívida é assim, enorme. Ah, sim. Só ler aqui, a Maria do Carmo colocou um comentário aqui. Parabéns, Cid, por fazer este resgate da trajetória literária de mulheres silenciadas, invisibilizadas, excluídas da história oficial. Ah, Marlene, faço com o maior prazer. Para mim também um aprendizado, uma alegria fazer esse quadro. É prazeroso, prazeroso. Aprendo muito falando dessas mulheres. Para mim é uma honra. Bom, vamos falar mais um tópico aqui que você levantou aqui para a gente, que é legal a gente conversar, sobre o espaço dos gêneros literários como cordel, o trova, o slam, né, poesia visual, nas escolas, nas academias. Como é que você vê isso, assim? Você acha que a gente tem que abrir mais espaços? Ou ainda está incipiente? Como é que você vê? Precisa não só na escola, e aí vai de novo a formação do professor. Às vezes o professor não domina o que é slam, o que é a trova. Eu faço parte da Academia de Trovas, cuja presidente lá do Maranhão é a Wanda Cunha. Ela faz um trabalho belíssimo assim com a academia, assim, efetivo. Ela vai às escolas, ensina os meninos a compor a trova, sabe? Assim, esse é o trabalho que eu penso que deva ser das academias, um trabalho junto com as instituições de ensino. O slam veio para ficar e está cada vez mais assim, ganhando espaço. Meus alunos, teve uma atividade agora no Sesc aqui da Tijuca, é perto da escola. Sesc fica na... Meu Deus do céu, sou terrível para nomes. Minha escola fica na Rua Uruguai e ela fica ali na Barão de Mesquita, bem próximo. E eles foram assistir
a dois poetas de Islã e ainda o debate, né? Olha, eles voltaram encantados. A tal ponto que eu fiz um trabalho com a obra do Josué Montelo, Os Tambores de São Luís, que traz a questão racial do negro, né? De uma forma muito profunda. Isso é dito pelos grandes críticos, né? Literários. Josué Montelo é um escritor maranhense também. E muitos desses alunos, trabalhei fragmentos, porque não dava para trabalhar a obra extensa, e eles propuseram fazer uma retextualização em forma de slam. Adoraram a questão do slam. Então, assim, não só o professor dominar o que é um cordel, o que é um slam, trova, poesia visual, né? Eu me especializei em poesia visual, Tiago de Barros, e já participou lá do Tribuna também. Já foi entrevistado por eles. E Tchelo, que está assim, ganhando o mundo, né? Acho bacana o trabalho que ele faz, assim, o reconhecimento que ele tem tido nesse período pós-pandemia, muito grande. Ele está com muitas exposições no exterior. Eu fiz o resultado do meu pós-doutorado, do último, né, na UFRJ. Foi justamente lá, foi um ensaio, né, para eu tirar o título, mas com a pandemia eu me dediquei a estudar mais profundamente, né, a toda a parte teórica da poesia visual e analisar os poemas deles, né, o que ele tinha produzido até a pandemia, sobre o olhar da semiótica, enfim, da linguista, né, linguística da minha área de pesquisa. E aí eu fiz essa união da linguística com né, com a literatura e produzi um e-book. Esse é só em forma de e-book, Poesia Visual de Tchelo de Barros, Olhos de Lince, que é uma metáfora que eu uso, né, aí para o Tchelo. A Marlene teve agora há pouco, né, uns meses atrás com ele, porque ele foi homenageado agora no Sul. Eu não pude ir, eu seria uma das pesquisadoras, aliás, que eu sou a pesquisadora que, né, fez essa pesquisa profunda sobre a obra dele, mas em função das atividades profissionais aqui, questões pessoais, eu não pude estar lá presente na semana que fizeram, dedicada aos 30 anos de carreira dele. Então, assim, precisamos de formação enquanto professores, e os livros didáticos, eu sou avessa, eu faço meu material, mas enfim, os livros didáticos, e trazer isso para a sala de aula. Agora, em contrapartida, as academias, pensarmos os congressos de letras, né? As jornadas, os simpósios, seminários, darem visibilidade e espaço para essas vertentes literárias. Assim como para a literatura fantástica, que a garotada adora ler, e a gente pouco, né, tem. Agora eu estou vendo um movimento, uma abertura, sabe, pós-pandemia para o fantástico. A questão da literatura policial, a erótica, que eu já fiz uma mesa lá no Bacelarte, que não é pornografia, né? Preciso que a gente esclareça. Olha o Caio Fernão de Abreu, olha a Lígia Fagundes Telles, né? Naquele romance As Meninas, tem uma pegada ali, né? Da homossexualidade, assim como o Caio de Abreu, né? Uns fragmentos assim erotizados. E muitas vezes na própria academia não mostra esses textos para os seus professores, futuros professores, na sua formação de letras, né, na graduação, e nem nesses encontros que nós temos, né, para pensar língua e literatura, fazer uma mesa sobre Islã, fazer uma mesa sobre trovas, né, sobre cordel. Raramente a gente vai ver isso. Então, assim, a academia, há defesas de, né, quem estiver pensando aí, de teses, dissertações. Sim, há, porque eu acompanho, eu vou lá, abro o Google Acadêmico, fico pesquisando, né? Tenho contato com muitos pesquisadores, leio as produções, mas assim, isso não se abre para a comunidade. A grande questão da universidade ainda, que precisa amadurecer e se conscientizar, é as pesquisas não são para ficarem fechadas naquela bolha, né? Do universo mestrado, doutorado. A pesquisa é para você dar devolução para a sociedade que investiu em você, assim como quem faz. Por que quem faz a área de saúde dá devolutiva? Olha o pessoal que foi pesquisar para a gente estar vivo até hoje com essa pandemia toda, né? Se não fosse eles, não, né? Neles, nós não estaríamos aqui. E por que quando a gente pensa a área de humanas, né? A contribuição da filosofia, da sociologia, da língua portuguesa, das literaturas, a gente não traz isso para a sociedade. Esse é um É grande problema da academia. E isso acontece, Sidney, conversando, né, participando agora de uma forma
mais assim de perto, com a, lá na África também, com os pesquisadores africanos. Isso é algo também que a gente, né, precisa pensar, se não é só um problema do Brasil, é um problema lá. Eles têm problema também com relação até contato com o material mais, vamos dizer assim, mais novo, né, o que há de produções mais inovadoras, né, e poderem divulgar isso também, né, para isso fazer chegar aqui no Brasil e em outros espaços também, em outros lugares. Mas é isso. A gente precisa urgente repensar essas outras vertentes da literatura. A literatura não é só soneto, né, o poema na forma mais tradicional. Eu posso ter um poema visual que não tem nada de linguagem verbal, são símbolos e que vai demandar meu conhecimento de mundo para poder entendê-lo, não é só achar que é bonitinho, engraçadinho, tem uma mensagem ali a ser transmitida. E as pessoas não entendem. Sim. Precisa a gente abrir a cabeça, como você disse, não achar que literatura é só o poema, o soneto ali, só a prosa ali, toda aquele esse modelo convencional que a gente conhece. A literatura tem várias facetas, várias vertentes, né? Com certeza. Precisa abrir a cabeça, né? Precisa abrir a cabeça. Cada vez mais. A Malena está falando aqui, confiando que ela teve com o Thiago de Barros em Blumenau, nos 30 anos de carreira dele. É isso. E foi show. É isso. Imagina. E falaram muito de você e muito bem. Que legal. Ô, Malena, eu vou dar um recadinho agora aqui, mas eu ainda tenho uns 3 perguntas para você para a gente encerrar a nossa live, mas eu quero dar uns recadinhos aqui antes. Uhum. Primeiro, para falar que na próxima semana, Vera, mais um Essas Mulheres aqui. Eu vou ter o prazer de conversar com a escritora Fernanda Calef Barbeta, uma escritora brasileira premiada, radicada nos Estados Unidos já há algum tempinho. Vai ser uma conversa maravilhosa com a Fernanda Calef Barbeta. Não percam, na próxima terça-feira, 26 de setembro, às 19 horas. Está todo mundo convidado, viu? E quero falar também, como eu sempre falo em todas as lives, da minha parceria com a editora Voz Mulher, da minha querida amiga Thelma Ventura. Nós temos um projeto chamado Ler Faz Crescer, que são 13 e-books que eu entendo que foram publicados no meu blog Tabacaria, na seção Lá Faz Crescer, uma seção na qual eu convido pessoas de várias áreas para falar de suas experiências como leitores. E a gente conseguiu reunir vários desses textos que foram publicados lá no blog. A Thelma fez um trabalho lindo de edição que acabou ressonando esses 13 e-books que você pode acessar de graça lá no site da Editora Voz Mulher, editoravozmulher.com.br. Está maravilhoso, assim, já virou referência em universidades, está muito bacana, vale a pena ler para quem é professor, para quem que leva para a escola, para ler mesmo, para conhecer esse universo, que é muito bacana, viu? Aconselho. Aproveite para conhecer também o catálogo da editora Voz Mulher, que é um trabalho maravilhoso da minha amiga Thelma Ventura, né? É um trabalho lindo divulgando autoras, assim como fala de várias mulheres que estão à frente de editoras, como a Thelma, tem a Sandra Regina com a leitura, com a Editora Fêminas, de São Paulo. Tem a Luísa Novaes com a Litera Books. Tem no Rio de Janeiro a Tereza Mota com a Ibis Livros. Não sei se você conhece, Renata. Já ouvi falar. Tereza Mota. Tem aqui em Floripa, tem a Infinita, da Leonita Fernandes. Tem a Infinita de Portugal com a minha amiga Diana Marink, que está organizando agora Bienal do Livro de Pernambuco. Ela faz um trabalho legal divulgando os autores brasileiros lá em Portugal, na Europa como um todo. Enfim, são mulheres que fazem um trabalho maravilhoso, afim de editoras, e vale a pena conhecer. Tem a Carol Tomás, faz um trabalho muito legal com mulheres também, com o seu canal no Instagram, nas vozes delas. Enfim, tem o coletivo Dourados, que eu sempre falo aqui, que é um coletivo maravilhoso, comandado pela Patrícia Cacau e pela Marta Cortesão, duas poetas incríveis. É um projeto que reúne mais de 100 mulheres, escritoras maravilhosas. Já está no terceiro e-book. O terceiro e-book se chama O Primeiro Tomo das Bruxas do Ventre, a Vida. Muito legal, vale a pena você baixar os e-books. Você está no perfil das Eloaradas aqui no Instagram. Você baixa de graça também os e-books. Tem o Somos Tigres, da Juliana Rossi. É um coletivo muito legal de mulheres. Defende, fala muito de consciência das mulheres, sobre a violência que as mulheres sofrem. Um trabalho muito legal da Juliana Rossi, escritora também. Enfim, tem a minha amiga Dayana Pasquim, que faz um trabalho legal, um podcast chamado Leitura de Ouvido, onde ela faz leitura de textos, muito legal, vale a pena conhecer. Tem a Ilana Leá, que é uma escritora maravilhosa, que também escreve literatura erótica, e ela está com um
trabalho muito bacana chamado. Ela que é carioca, mora na Suécia. Está com um trabalho muito bacana chamado Conversas Íntimas, que ocorre toda a última terça-feira do mês. Ela que estuda, uma estudiosa ali, rigorosa, dedicada da sexologia. Está um trabalho fantástico. Esse Conversa de Ódio, que ela reúne pessoas para conversar sobre sexologia, sobre sexualidade, muito bacana. Além, tem também um material que ela manda para quem participa do mailing dela, chamado Carta Deserrei, que é muito bacana. Vale a pena conhecer o trabalho da Helena Lear. Se encontra aqui no Instagram, ou então, se quiser falar comigo que eu faço contato, você pode assinar para receber a carta dela, que é muito legal, participar do Conversas Íntimas. Então, acompanha essas mulheres. Tem um coletivo As Contistas, da qual a Fernanda, minha próxima mulher, faz parte, que é muito legal. Enfim, tem uns grupos mulherio da gente que são fantásticos, vale a pena acompanhar. Por exemplo, a Marlene está com o mulherio de Santa Catarina, que está começando com o jornalzinho agora, um trabalho muito legal. Né, Marlene? Muito bacana. Então, acompanha essas mulheres. Como eu sempre falo, cada vez que uma mulher escreve, uma algema do patriarcado se quebra, viu? Quero falar também que essa live vai ficar aqui gravada no Instagram, viu? Você pode acessar aqui no Instagram. Aliás, Renato, se você quiser, posso mandar para você o link dessa live. Você pode baixar no seu feed. Você pode baixar no seu feed aí. Tá bom? Tá, depois me envia. Aí eu mando para você. Você vai receber uma mensagem no privado do Instagram, pedindo para você analisar o meu pedido. Você aceita. E essa live fica no seu feed também, viu? Ótimo. E vai também para o YouTube. No nosso canal, o Blog Tabacaria Essas Mulheres, a partir de quinta-feira, às 10 da manhã, essa live vai estar lá no canal YouTube, Blog Tabacaria Essas Mulheres. Claro. Confira também, inscreva-se, participe, comente, curte. É um trabalho que a gente está começando aí no YouTube, tá bom? Logo, logo vai ter material inédito lá no YouTube também, certo? Então, é isso. Esses meus recadinhos, agora vamos continuar para a nossa parte da nossa live. É, Renata, quero te fazer uma pergunta curiosa, que a gente estava falando aqui sobre literatura, novas leituras, novas releituras e tal. Mas eu quero pensar para você outro lado, que está muito vigente hoje em dia. A gente falou por cima da escrita da internet, cibernética, mas tem uma coisa que a gente está lidando agora, muito forte, você como professor deve estar lidando com isso também, que é a questão da literatura digital, né? Os e-books. Como é que você vê isso dos e-books, da literatura que a gente conhece, tradicional, que eu sou fã, acho que você também é, né? A gente não pode perder esse contato com um livro, né? O toque. O papel é o papel, não adianta. Bom, na nossa geração, papel faz toda a diferença. Eu apreendo muito melhor lendo no papel. Isso daí não tem nem dúvidas. Agora, é a geração, né, dos nossos alunos, é uma geração tecnológica, ela nasce com o celular na mão, literalmente, né? Não é uma geração que assiste TV, é tudo séries por aqui. Enfim, eles têm outra percepção de mundo, né? Outro lidar, né, com as informações, totalmente diferente da gente. É, e-book, eu mesma já, né, produzi um sobre a poesia visual do Cielo, é algo assim, vamos dizer assim, financeiramente mais em conta. Não ocupa espaço na casa, né? Você põe no espaço, né? Aí nas nuvens, enfim, no pendrive, lá no seu aparelho eletrônico, mas eu acho que ainda sou de uma época que é o papel, não tem como não ser o papel, embora a gente disponibilize na escola PDF de livros, enfim, né? A gente tem lá o ambiente do Google Sala de Aula, o do Beni mesmo, eu disponibilizei para eles em PDF, não tem como ter o físico. O Ernesto, né, também me disponibilizou material para que eu possa fazer as práticas com os alunos. Né? Outros autores, por exemplo, Sanatiel Maranhense, tem um conto dele, A Procura de Heróis, que os meus alunos da universidade também adoram ler esse texto dele. E aí a gente vai trabalhando, né, com textos físicos e textos, né, em PDF, e-book, enfim, online. Hoje, quem está nas redes sociais, por exemplo, nós que somos pesquisadores, tem muito e-book sobre ensino de língua portuguesa, sobre literaturas. Dificilmente passa um dia que eu não encontre algo lá pelo Facebook, né, divulgando, que eu compartilhe, né, porque é da minha área e também para, né,
fazer circular o conhecimento, mesmo que seja área que eu não tenha afinidade, mas compartilho também. A grande questão é a gente ter tempo para dar conta de tanta leitura, né? Não dá, não dá, mas assim, é bom, agora bem administrado, gerenciado, né? Fazendo uma leitura efetiva, isso é bem-vindo, com certeza. E essa questão do domínio da leitura me fez lembrar dois alunos, uma dupla, né? Semana passada, do segundo ano do ensino médio, escolheram um livro daquele crítico, Santiago. Ele já esteve até na UF, na época que eu fazia graduação, professor de literatura, levou o Santiago lá e fizemos um bate-papo e tal, né? E há um texto dele, um conto chamado Banquete. Mas são tantas referências, né? Das literaturas, né? Universais, de filósofos, da literatura francesa, sobretudo, porque ele faz, na verdade, uma enaltação a um escritor francês. Se você não tiver uma leitura muito boa de mundo e conhecimento de outras literaturas, de filosofia, você não consegue entender aquilo na profundidade. E é bom que a gente leve, que no primeiro momento não vai entender nada, obviamente, né? Assim, muitas vezes não entende, ouviu, né? Uma questão ou outra, Banquete, a pensar em Platão, né? E não, é o Banquete ali do Santiago, mas assim, é importante a gente levar e dar uma dissecada no texto e mostrar as riquezas. Eu gosto muito de mostrar assim, textos e os recursos expressivos. Ó, eu vou dizer, numa turma aqui de 30 alunos, um mesmo tema, cada um vai fazer um recorte, porque cada um tem um conhecimento diferente, tem uma história de vida. Vai ter, né, uma história de formação literária diferenciada. E aí os textos são únicos, nunca nenhum texto vai ser igual ao outro. Aí eu sempre brinco, posso botar o Maracanã repleto ali, todo mundo lado a lado, com papel e uma caneta, e dá um único tema projetando no telão lá embaixo. Ninguém vai fazer redação igual. Não Ah, existe isso. Né? Não existe isso. Estou sempre usando essa, né? Fazendo essas correlações. sim. Ah, isso é verdade, não tem como, não tem como. Essa questão do e-book, da literatura tradicional, esse contato primeiro falando da criança, com primeiro contato dela com a literatura, sendo pelo papel, me parece que é uma experiência que ela tem que ter, né? Não dá para Com tirar certeza. isso da garotada, né, Renata? Essa É. experiência de tocar o papel, já sensorial, acho isso importante. Uma vez eu falei de uma pesquisa que foi na Europa, eu não me lembro agora o país, fizeram uma experiência com o livro em papel e o livro digital, né, e-book, né, com um grupo de diferentes pessoas. Eles constataram que o grupo de pessoas que estavam com o livro de papel, eles estavam mais envolvidos com a leitura do que o pessoal que estava com o digital. E eu acredito nisso, acho que Faz toda a diferença. faz toda a diferença, né? Ainda mais se for uma pessoa que não tem o costume da leitura, né? Vai pegando a leitura, pega direto com o digital, pega primeiro com o papel, tem diferença mesmo, faz diferença mesmo, né? Essa coisa do sensorial mesmo, tocar o livro, né? Puxar a folha, de tocar, isso tem uma força muito grande, né? Eu penso Com assim. certeza. A Marlene de Faro falou aqui: eu tenho publicado meus livros com a infinita leitura da Leonita Fernandes, aqui em Floripa. Recomendo. A Leonita faz um trabalho maravilhoso aqui, por isso que eu sempre falo dela aqui em todas as lives. E a Marlene Bacana, bom também saber. complementou. E a Marlene também complementou aqui: o Mulherio da Gente da Santa Catarina lançou um jornal, o jornal Poesia. E logo a Ótimo. coletânea Quando Chega a Primavera. Que legal, Marlene. Conte comigo para divulgar, Bacana. viu? A coletânea e tudo isso. Aí ela complementou aqui, ela disse que mandou um jornal para mim, o um jornal Poesia, né? Que deve estar a caminho. Obrigado, aguardando. Logo, logo, nossos bravos carteiros vão me entregar aqui o seu jornal. Vou receber com maior alegria, maior prazer, vou divulgar por aqui. E ela disse que vai mandar para você também um exemplar, viu, Renata? Do jornal lá do Ah, Mulherio obrigada, Santa Catarina. Cornélio. Viu? Obrigada. Muito legal. Ah, Renata, tem uma coisa que eu sempre falo quando o pessoal discute, a gente sabe, fala no país, que a gente fala que é um país que não gosta de ler, que não tem Isso é interesse pela leitura. polêmico. Eu sempre discuto quando, por exemplo, que eu escuto alguém falar que
que não gosta de ler, você diga, não é verdade. Você gosta de ler, você faz ler, você lê o tempo todo. Você está sempre lendo. Com certeza. Né? Nem que seja no WhatsApp, no Instagram, no Facebook, mas uma hora você está lendo. Então, não é que você não gosta de ler, você está sempre lendo. Então, vamos ter que discutir você abrir mais o seu espaço para leitura, diversificar a sua leitura, né? Eu vejo assim. É. Quer dizer, a pessoa não tem, como ela pensa que ela tem uma aversão à leitura. Não, ela lê. Talvez a gente possa discutir e diversificar a leitura que ela faz, para poder, poder enriquecer a leitura dela, né? É isso. Uhum. É abrir mais espaço de leituras, né, pra, na cabeça, para ela poder ler mais, né, Renata? Não é essa ideia de não gostar de ler. Acho que essa ideia é que eu não gosto. Sempre que eu começo a discussão sobre não gostar de ler, eu já começo. Não é verdade, você gosta de ler. Sei que não percebeu ainda. É, isso. Como é que você percebeu isso? É. Boa percepção a sua. A gente está lendo agora com isso daqui, o WhatsApp, o tempo todo, as redes sociais dentro, né, do celular, a gente está lendo o tempo todo. E por mais que a gente não esteja, né, lendo palavras, a gente está se olhando, a gente está se lendo, né? O tempo todo a gente está olhando para a parede, para o céu, a gente está lendo o céu, como é que está, está sol, está nublado, não sei o quê, né? Isso é leitura, né? Então, isso aí vai, Sidney. É, outra falha do sistema educacional. O que, que é ler? É igual quando eu, né, assumo uma turma, seja na educação básica, no nível superior, eu sempre abro, né, o encontro, o que, que é um texto? Texto não é só verbal. O desenho visual está aí para mostrar isso. Sinal de trânsito está aí. Ah, a nossa expressão facial está aí. De contentamento, descontentamento. Né? Então, a gente está lendo o tempo todo. A questão é que tipo de leitura a gente está fazendo. Né? Essa leitura vai agregar algo para mim? Ela é informativa, ela tem qualidade, ela é verídica, né? A informação é fidedigna, não é? Aí é o cuidado que a gente tem que orientar os alunos na hora de fazer um trabalho. Eu estou pesquisando em que site. Esse site é confiável, não é? Vou dar um exemplo, carta de apresentação. Toda vez que eu vou ensinar, se você joga aí no Google agora a carta de apresentação, vai baixar um monte de exemplos. Todos equivocados, não segue a estrutura. Resenha, o que é uma resenha quando o professor solicita lá na escola, na universidade? Não é só a parte da síntese da obra e de uma apreciação positiva ou negativa. Tem outras etapas que compõem uma resenha. Isso muitas vezes não está sendo dito lá, ok? Então, assim, o que a gente lê por aí, essas informações, né, são pertinentes? Aí a grande questão. Então é essa. Agora, vamos pensar, a gente também tem um Brasil onde são vários Brasis, nós estamos no nicho de leitores, né? Eu aqui, né, a Marlene, a Maria, você aí, cada um numa região, e a gente lida muito com academias de letras, encontros, né, de escritores, eu em sala de aula, dou aula dentro de uma biblioteca, ainda por cima, né? Ainda tem esse contexto. O livro está sempre presente ali. E aí, a grande questão é, nós temos, né, outros Brasis, das comunidades, né, das pessoas que estão às ruas, que não têm acesso, né, não tem nem água para beber, comida. Estão lendo, lógico. Né? Eles estão vendo as pessoas passando a rua, estão, né, ali debaixo de uma marquise, estão lendo o mundo. Mas ler, quando a gente pensa a leitura, texto acadêmico, literário, esses Brasis, de fato, são muitos e a população, de fato, muitas vezes não é estimulada a ler. Não é feito um trabalho, né, de incentivo à leitura, vamos dizer assim, né? Não tem pais leitores, não tem pais, de repente não são leitores, não foram criados, né, lendo, mas de repente vai estimular seu filho a ler. Vamos pensar a história dos nossos próprios escritores, né? Machado de Assis, autodidata, né? Se a gente pensa a Lígia Fagundes Telles, já é um outro lado da moeda. A Lígia já veio de uma outra formação, que a gente pode dizer assim, elitizada, né? E aí ela tinha outro nível de vida. Se a gente pensa a Mariana Luz com a Maria Firmina dos Reis, né?
Olha, também a Mariana teve a possibilidade de estudar no centro de São Luís, teve acesso a uma boa formação, né? A Maria Firmina dos Reis ficou lá no interior dela de Guimarães, né? A outra sai, né, Itapecuru e vem para São Luís. São histórias diferentes de vida, né? O contato com a literatura foi acontecendo de forma diferenciada. E aí a gente precisa pensar nisso, que existem muitos Brasis que estão lendo, mas lê o mundo, mas não lê um texto, né? Não lê literatura, né? Isso aí. Isso mesmo, Renata. É isso mesmo. Renata, você pode falar para a gente projetos aí, um livro aí para o futuro, médio e longo prazo, o que você pode contar de novidades que você pode nos apresentar? Bom, pauta nossa, pretende ficar em pauta, né? Trazendo cada vez mais profissionais das diferentes áreas. O Bacelar Arts também, a ideia é que a gente possa, né, num futuro próximo, quando eu me aposentar, pelo menos em uma matrícula, ter mais disponibilidade para me dedicar mais ao Bacelar Arts também, e aí é uma outra, né, uma outra vertente, trabalhar com as múltiplas artes, enfim, reunir pessoas das diferentes artes. A ideia é, eu fiz uma compilação de práticas, né, neste livro, até foi bom você dar indicação, a Marlene aqui também, de repente, né, depois vocês me passem os contatos, né, quem trabalha mais com livro impresso, e aí é daqui do Rio de Janeiro, eu já ouvi falar, mas eu não tenho contato dela, não. Já encontrei com ela em algum evento. Mas, assim, eu desenvolver mais isso daqui, eu fiz muitas atividades ao longo do ano, enquanto esse daqui estava na fase, né, lá na editora e tudo mais, passando por aqueles processos todos. E aí muitas atividades surgiram ao longo deste ano, eu implementar este livro, até que a gente vai olhando as outras práticas, né, e tendo um olhar mais crítico assim, sobre o nosso próprio trabalho, e aí implementar mais aqui, estudar cada vez mais as literaturas africanas, conhecer cada vez mais outros escritores, como eu tenho tido a oportunidade, e vendo outras visões, né? E conhecendo aquela África, que são muitas Áfricas, só pensando de expressões de língua portuguesa, fora as francófonas, que eu estudei porque eu fiz francês, estudei muitas literaturas francesas também, e ali são muitas Áfricas, uma questão, uma diversidade linguística muito grande, e literária, então, nem se fala, né? A gente precisa conhecer essas pessoas que estão produzindo, já produziram e que estão produzindo ali. As literaturas indígenas, né? Gostaria de conhecer uma aldeia, de vivenciar assim, em loco, isso é algo que eu tenho em mente, sempre de vontade, estudando agora mais ainda, enfim, me aprofundar mais nos estudos e vamos em frente, porque a educação, a gente precisa lutar, tá muito complicada a questão da educação, o interesse da garotada, aí vamos pensar e falar não só informação, mas assim, os jovens estão muito desinteressados, eu entrevisto muitos psicólogos e eu estou sempre trazendo isso lá no Pauta Nossa, assim, as famílias estão muito desestruturadas, a cabeça desses alunos está assim, um caos, a gente nunca viu tantos alunos com múltiplas deficiências, sobretudo autistas nas salas de aula, né, dos diferentes graus, muita gente fazendo um tratamento ou que precisaria ter um laudo e a família, né, põe uma venda que não quer ver e não leva o aluno, o filho, né, para fazer tratamento no período que é hábil, que ainda dá, de repente, para tratar e curar, né, na medida do possível, né, fazer um tratamento ali de imediato, quando pequeno, a gente sabe que tem certas questões que depois que você atravessa uma determinada idade não vai mais, né? Só tende a se agravar. E assim, a família cuidar não só da saúde física, mas sobretudo da saúde mental. A gente está num mês que é de combate, né, ao suicídio, da gente pensar o nosso psicológico. E assim, a gente vê um terceiro ano, Sidney, assim, triste, do que eu via, né, antes da pandemia, e agora parece que destroçou. Os meninos não têm motivação, eu vejo que os meninos não têm, assim, perspectiva de futuro. E aí vem um tema que é muito sério, muitos autores já trataram,
que vale a gente deixar aqui a memória. Quando a gente pensa em Holocausto, todos esses sobreviventes que trazem em livros, documentam a sua história, isso é importantíssimo a gente não apagar esse período da história da nossa vida, da formação desses alunos, que muitas vezes vem o Holocausto em uma aula de 50 minutos, ou então em dois tempos, que é menos de 2 horas. Isso é muito sério, né? A gente ouvir a história dos judeus, né? Tudo que envolve o Holocausto, e assim a questão da memória. O que a gente está vendo é um movimento mundial de combate à memória da população. É a gente pensar no imediatismo, a sociedade imediata, eu aqui, agora, a gente esquece, apaga o passado e não pensa no nosso futuro, porque vai, então, incutindo na nossa cabeça aquilo, eu não sei se eu vou estar vida daqui a 1 minuto, se eu vou levar uma bala perdida quando eu sair ali no portão, ou de repente vai entrar pela janela da minha casa, que é essa realidade que a gente está vendo na mídia, né? Crianças, enfim, adultos, né? Estão dormindo e aí são mortos por causa de bala perdida e tudo mais. Então, assim, é a gente cultivar a memória, né? E cada um, a Marlene na sua literatura, a Maria, que faz um trabalho belíssimo também, você aqui, eu lá no Pauta Nossa, no Bacelarte e na sala de aula, de conscientização dos nossos alunos. Quando as literaturas africanas vêm, todos esses escritores contemporâneos, é o quê? É manter viva a memória de todo o massacre, né? De séculos de dívidas também que se tem com a África, com os povos africanos, e a gente pensar o nosso futuro. A gente vê uma geração de cristal. Os psicólogos têm chamado nós de geração de ferro e eles de geração de cristal. Mas quem criou a geração de cristal somos nós, que somos pais, né? Desses que estão aí intitulados como geração de cristal. Então, pensem bem no que a gente está fazendo no psicológico, né? Vocês dos seus filhos, porque eu não tive filhos. Mas, assim, o que eu vejo em sala de aula é triste. É muito triste quando a gente olha para as pessoas enquanto pessoas, né? Para além de alunos e de pensar construção de língua portuguesa, né? De construção textual, de literaturas, mas pensar aquela pessoa enquanto indivíduo. É a mesma. Dilacera é a alma, a condição de educação do Brasil, né? Onde se encontra. É triste mesmo. Ô, Renata, vamos para a nossa última pergunta aqui. Na verdade, é um quadro já aqui de sucesso aqui da live, que se chama Beijo no Espelho. Eu quero que você se imagine aí diante de um espelho enorme aí, viu? Você escolhe um batom de cor que você quiser, viu? E deixe uma mensagem para a gente aí. Aqui nessas mulheres, nesse espelho. O que você quiser escrever? Uma poesia, uma mensagem? Pode até xingar o apresentador. Fique à vontade com a mensagem que você quiser, com o batom que você quiser escolher, a cor que você quiser escolher. Deixe a sua mensagem aqui para a gente, no nosso espelho aqui. Tá, acho que pensando isso que eu relatei agora, que as pessoas tenham luz, né? Que a cabeça ilumine e que se conscientizem, né? Ter filho não é querer, não é poder, é querer também, e é uma série de questões que envolve, né? Ter um filho. Não é só você arremessar no mundo, dar uma celular. Dá um celular, o celular é que vai educar seu filho, depois a escola, a creche, né? A creche é a escola, não é isso. Então, assim, nem tudo que a gente quer a gente pode ter, porque a gente tem que ter consciência, né? Até onde a gente dá conta daquilo dali, né? Dá conta daquilo enquanto um estudo, se for um projeto, fazer um doutorado, né? Eu vou dar conta daquilo? Eu quero ser doutor, mas eu vou dar conta daquilo dali? Tamanha demanda e a minha vida naquele momento, às vezes. Eu tenho tantos problemas que eu não tô com a cabeça, né, para sentar e pensar, né, aquilo tudo dali. Ou então eu tenho situação financeira, econômica, emocional para dar conta de um ser. Então que a gente tenha luz, mas luz no sentido de consciência, que a gente se conscientize, né, e que a gente dê mais valor à nossa vida e que a gente pense nos filhos, né? Se os temos, enfim, de a gente ter um olhar para esses indivíduos e que cidadãos são esses que a gente está colocando para o mundo, né? Que pessoas são essas que vão cuidar da gente, que nós já estamos ficando velhos já, né? Nós já estamos, né, ficando coroas. Legal, Renata. Teve
criar um filho é muito mais do que garantir feijão e arroz no prato, né? São muitas com coisas. Certeza. Legal, com legal a sua mensagem, Renata. Bom, estamos chegando ao final aqui da live. Eu quero agradecer a todo mundo que teve presença aqui na live. A quem vai assistir depois, viu, Renata? Aqui tem um público que sempre assiste a live depois, dá um feedback legal. Com certeza. Então, eu quero agradecer a todo mundo que está aqui. Quem não conhecia a Renata, está conhecendo agora. Siga a Renata, o trabalho da Renata, com o Barcelati, com a Pauta Nossa, os livros dela. Que a Renata é isso, é sensacional. Viu? É uma conversa maravilhosa. A gente aprende muito com ela, viu? E quem está me conhecendo hoje, se quiser me seguir aqui nas redes sociais, vou adorar ter a companhia de vocês por aqui, viu? Muito obrigado. Renata, eu quero agradecer a você, quero brindar a você. Obrigado pela sua presença. Obrigada. Aprendi muito com você. Amei a live, viu? Obrigado por tudo, Renata. Obrigada a todos que estão nos assistindo. Obrigada, Sidney, pelo convite. Me siga, então, pelas redes sociais, como, né? Muito bem disse o Sidney. Estou escrevendo também, Sidney, para um portal, que é aquele do FaceTubes. Geralmente, de 15 em 15 dias, sai uma matéria. Vai sair, né? Dá para sair uma esta semana. O portal foi reestruturado. É um portal muito informativo, bacana. Tem muita gente boa produzindo ali reflexões interessantes. Vale a pena assistir. É FaceTubes. Aliás, lê FaceTubes. Obrigada. Que legal, isso mesmo. Eu que agradeço, Renata. Um brinde a você, um brinde a nossa manejada do dia. Nós. Mariana Luz, um brinde a ela também. Um brinde a nossa com educação, certeza. Que a gente precisa correr atrás. Um brinde a nossa língua portuguesa. É, a última flor do laço, que a gente precisa cuidar bem dela. Tá bom. Obrigada. Um beijo para todo mundo. Tchau. Até semana que vem com mais uma Essas Mulheres. Tchau. Obrigado, Renata. Tchau, tchau para todo mundo. Tchau. Tchau. Boa noite a todos. Boa noite.